3 vezes ao dia, e Deus lhe respondia. Mas alguém se levanta e quer impedir Daniel de orar. Se prepara pra rebelião, e com o rei eles vão conversar. E assim eles dizem ao rei: só a ti devemos adorar. Príncipes e presidentes fizeram um edito, e nele estava escrito que por 30 dias não se pode orar, e se alguém orar, na cova vão lançar. Trouxeram o edito ao rei e ele assina embaixo: ninguém pode orar se não for a Dário. Daniel entra em casa, ajoelha no quarto. É mesmo assim quando o crente é de oração, decreto não para, joelhos no chão. Daniel se ajoelha pra falar com Deus, 3 vezes ao dia ora ao rei dos reis. E aqueles homens vão até ao rei pra dizer que Daniel desobedeceu, e o decreto diz que quem orar é pra jogar dentro da cova. Daniel na cova, e trouxeram uma pedra e puseram uma pedra na porta. O rei, preocupado, temendo, vai embora. Passou a noite em claro e nem comida pôs na boca. Mas no outro dia cedo levanta e sai andando, e a cada passo estava bem mais perto dos leões.